agora? E agora, com quem fica esse dragão, Minerva passeando dentro do cofintro? No meio da equipe inimiga! O Flair quase foi pego por ali, ele quebra o cronômetro, todo mundo bem seu tempo. Mas a entrada lateral! Vai funcionando! Explode a risga! Flamengo, Los Grandes, vai limpando, vem pro Ace, vem pro Ace, vem pro Ace, vem pro Ace, tá lá! Ace, Flamengo, Los Grandes, gigante no jogo! Muito pouco provável que a equipe daqui a pouco consiga segurar, enquanto que vem um dano macio pra cima do Dudes. Vai ser jogado pra cima e vai ser jogado pra base! A torre vai pro chão, a equipe da Kabum perde mais um membro, a equipe da Red não desiste, continua atacando. Vem agora pra defesa, porque é a vez da equipe da Kabum fazer a entrada. Todo mundo pela lateral agora, o Parang pode tentar achar, mas foi detectado. Uma bela lente colocada pela equipe da Red. Eles ainda vêm pra tentar esse encalço. A Kabum puxada! Que iniciação da Red pra continuar! O Edge não morre nunca! Ele é o último guerreiro! Já cai agora o Parang na perseguição! A equipe da Red vem pro contra-ataque! É toma lá da Kai de virada! A Red vai assumindo as rédeas do jogo! Respeita os primos, rapaziada! Carioca mostrando, e agora a PEN quer esse dragão, eles não fizeram nenhum no jogo. Se a Loud faz, eles conseguem ficar a ponto da alma. O time tá dando a volta, a Loud tá com desvantagem numérica, tá com um a menos, passou a onda do damage, o dragão foi feito, o Carioca pegou ela, mas ele foi engajado. Olha a chegada do time, o turbilhão na backline, deixou a PEN completamente vendida. Robô voltou, ele vem fechando por aqui, os abates saíram, Robô vai atrás do Diquedo, mas ele tem muita mobilidade. Usa o ultimate, o robô conseguiu chegar no Diquedo, que pega a proteção da torre. Oh, Charlie! Falta um hit, garante o abate. Parece que assim, Titã e Jojo estão loucos pra poder ir pra cima. Mas contra o Brown, você tem sempre que tomar muito cuidado. Acharam? Mesmo assim foi, mas o Jojo tá com metade da vida, retirado. Pode voltar ainda, ele não tem ultimate. Será que ele vai? Conseguiu entrar, mas ele vai ser eliminado! Mas o Titã compensa, abaixo, vai garantir a duelinha. Vai continuando acumulando lanças. Vai tentar estacar o máximo possível. Ele pula pela parede, acerta bastante dano. Vem pro flash, vai tentar puxar. Quem quer, quem quer, quem leva, quem leva, quem leva. Esquivou, tá de pé, vai puxar! Meu Deus! Titã! Saltado no meio de todo mundo, ele compra aqueles ones, mas vai cair logo na sequência. O Netuno toma engage do Carioca, gera bem blade, joga todo mundo pro alto. Carioca deve cair logo em sequência, mas eles ainda levam duas eliminações, três. É tribo na mão do trigo, cadê o quadra? Já tá na mão dele, cadê? É penta kill do trigo! Fala da Sivir, fala dela! Ai, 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 Nosferos agora vai ser eliminado. É pouquíssimo provável que ele consiga sair de pé. Vai rapaz, tentar levar alguém com seis olhos. Nosferos é o nome da fera, meu amigo. E vai virar. Vai acabar. Vira que vira, que vira, que vira. Intrépidos e NTZ. Vai acabar, rapaziada. A Liberty fez o mais difícil, que foi ganhar do time da PEN. E a NTZ na bom, quer puxar pelo pé. Yeah.
tá? E o time da Liberty vem por essa rota do topo pra poder garantir a visão, pra poder garantir a vantagem. O Yamp recebeu-lhe o míssel e o auto-ataque do Matsukas lá de longe. Ratatatatatatá, double kill na mão dele. Vem pra cima agora do Nosferos pra colocar dano. O triple tá lá. Olha o Matsu pra cima. O quadra é penta, é penta, é penta. Kill do Matsu. O robô veio no teleporte. Tá na metade da vida o barão. O damage fecha por ali pra não deixar o robô jogar. Mas olha o dano que entra pra cima dele. Ele tem que brilhar e o robô é engajado pelo Weiser. Carioca não conseguiu fazer a entrada. O Tim tá lá atrás. Olha a chegada da Loud. Veio o ultimate do Dinquedo. Joga todo mundo pro alto. A Loud tem que se reposicionar. Caiu o Carioca e o time da Loud consegue o abate que queria. Eles vão Weiser se reposicionando. Vem pra mais uma briga. Croc se afasta. Morreu por ali o Cells. Vamos ver a sequência, porque o Weiser ainda tá vivo. E a Pain vai tentar fazer mais um engage. Só que eles perderam o Dinquedo. A Loud tá brigando. De novo, o Brace vai dando dano. O Weiser pula pra cima dele. Ele quer o Brace. Vem canalizando. Garantiu a eliminação. O Jackson morre. Já tem o triple kill. Pegou o quadra. E lá vem o Penta kill pra ele! A torcida vem abaixo, Grunta! Foi pro Barão com Kalista, o FNB tá lá embaixo, tá gastando TP agora. É o tudo ou nada pra tirar, entrar agora pra cima do Envy, garante eliminação. De um jogador a menos, sua equipe da FURIA, então, FNB pela lateral. Vai tentar fechar, ele entrou, avançou, crescimento, esmaga! Por enquanto não tem abate pra ele, agora sim já caiu o primeiro. Ainda pode garantir o segundo, ele é imortal, caiu um, caiu dois, vai cair três, vai cair quatro, tá lá! Ele vai buscar. É quadra kill pra ele, ele quer o quinto, o menino não é penta, para. Amigão. Vem pro penta, vem pro penta, vem pro penta, FNB! A FURIA tenta ainda a Envy no meio do caminho, ele vai recuando. Dinquedo usa o cronômetro, garante tempo, tem aterrorizar! Pra entrar, mas a FNB leva tiro lá embaixo. Vem voltando, ele leva o Menos. Ele é terceiro!